Um pedido da professora Graciela tem que ser atendido, né? Ela pediu para algumas pessoas virem, né? A gente só pode falar sim, né, professora? Obrigado pelo convite. É uma honra para mim estar aqui. Essa é a Instituto de Química da UFRJ, minha alma mater, né? A minha casa agora é o UFJF, mas a minha alma mater sempre vai ser IQ-UFRJ. E é realmente uma grande satisfação estar aqui podendo falar um pouco do que eu faço com vocês e um pouquinho da trajetória, né? Já que a pedido da professora, que ela queria que eu começasse o seminário falando um pouquinho da trajetória desde aluno aqui, né? E aí entrasse dentro do seminário. Eu já vou pedir desculpa a vocês, eu fico um pouco intimidado com as câmeras. Eu espero que não aconteça nada do tipo vai que cola aqui, né? Mas eu sou um pouco falastrão, então vamos ver se vai tudo bem. Então, o seminário que eu escolhi para ministrar para vocês é esse de Química Teórica no Estado Sólido, aplicado ao estudo de reações de superfície de óxidos e hidróxidos. Isso é uma parte do que a gente tem feito lá no nosso grupo, o grupo de Físico-Química de Sólidos e Interface. Eu escolhi os trabalhos nesse tema porque, sendo aqui um departamento, um instituto de química, né, onde tem mais reações químicas visuais, digamos assim, né, para mostrar. Tem outros trabalhos que a gente faz que são mais físicos, né, e aí não seria tão visual talvez para tão interessante para essa plateia. E, bom, vou começar do começo. Isso aqui não tem a ver com esse seminário, né? Isso tem a ver com o meu trabalho de doutorado. Eu fiz iniciação científica primeiro. A minha primeira iniciação científica nessa universidade foi com um pesquisador chamado Trugo, Luiz Carlos Trugo. Eu vinha de um curso de biotecnologia enquanto técnico e fui trabalhar com ele na parte de biomoléculas. Ele trabalhava com química de alimentos. Eu fiquei 2 anos trabalhando com ele, né, uma química de alimentos, meio biotecnologia, mas aí durante o curso de química me fascinava o desafio, né, do mundo microscópico, né, de entender as moléculas e os grupos de moléculas do ponto de vista microscópico, né, quântico, né. Eu não entendia aquele negócio, aí eu justamente por causa disso eu queria, fui migrando para essa área, né. Acabei caindo num grupo da física de ressonância paramagnética eletrônica. Eu estava lá bem um dia trabalhando no laboratório do Trugo e o professor Ney Vougman, agora já aposentado também, o professor Trugo já é falecido, o professor Ney Vougman é aposentado agora, ele foi lá buscar um pouco de água deionizada. Aí ele tinha sido meu professor de física 1, aí a gente conversou um pouquinho, ele me roubou do laboratório do Trugo, foi me oferecer uma bolsa para trabalhar com ele, eu fiquei trabalhando 1 ano com ressonância paramagnética eletrônica na física, onde eu tive contato com esse tipo de sistema. Era uma coisa que ele fazia na época, ele aprisionava. Isso aqui é uma visão 2D, né, mas é claro que a estrutura seria tridimensional. É um complexo metal de transição, um cianocobaltato, um hexacianocobaltato, né, e numa rede extremamente iônica de KCl. Né, circundando o complexo, né, tinha uma rede. Ele produzia uns cristalzinhos de KCl dopado com esse carinha aqui, que dava sinal, tinha elétrons emparelhados, no caso era cobalto 2, né, dava sinal de ressonância paramagnética. E aí depois, né, fazendo físico-química, né, meus professores de físico-química no curso foram Chaer e Carlos Wilchowski, como ela falou. Eu acabei caminhando para uma parceria de orientação e coorientação do Carlos Wilchowski com o Ney Vougman, né? Um orientador experimentalista e um outro teórico, né? E eu fiz o meu doutorado na físico-química começando com esse tipo de sistema. Por que que isso tem tudo a ver com o que eu faço hoje no seguinte sentido? Na época, e ainda hoje, né, o departamento de físico-química é especialista em termos de química teórica em cálculos de moléculas, principalmente em moléculas, né? E calcular molécula e calcular sólido,
a princípio é extremamente diferente. Nesse caso aqui não era, então as metodologias de cálculo, o chamado cálculo de simetria pontual, cálculo de orbitais moleculares, funcionava muito bem. E funcionava muito bem porque os estados eletrônicos aqui ficavam confinados por uma rede que era extremamente iônica, não tinha outras ligações químicas. Então, o doutorado deu certo por sorte, digamos assim, o sistema, ele propiciava isso. Foi tudo bem, publicamos bem. Mas aí, durante esse doutoramento, eu tive contato com pessoas da física, né, para me ajudar a convergir as interações colombianas de média e longa distância, entender como fazer isso, né? Tive contato com um professor da física chamado Rodrigo Capaz, que ainda é professor aqui, é um dos destaques da física, com certeza. E, interagindo com o pessoal da física, eu entendi que existiam os tais estados estendidos também de moléculas. Nem sempre os orbitais moleculares, as ligações químicas, são tão localizadas, às vezes se expandem, né, simplesmente, você pega um diamante, por exemplo, onde é que termina as ligações químicas do diamante, né? É só quando você chega na superfície dele, porque senão é carbono com carbono com carbono e numa estrutura tridimensional. Aí, por conta disso, né, eu vim entender essa história. Eu estava trabalhando nesse limite aqui, que eu tinha poços de potencial, em que aqui eu tinha minha estrutura de orbitais moleculares. Isso aqui funciona para átomos ou moléculas, né? Você tem um confinamento em um potencial e os seus estados quantizados, como a gente conhece, né? Um orbital, outro orbital, outro orbital, né? Só que aquela situação lá de um complexo dopando um cristal de KCl, né? Um cristal extremamente iônico, não é a realidade para o grosso da matéria sólida que a gente vê por aí. O solo não é assim, um chip de computador não é assim, óxidos não são assim, os vários materiais catalíticos em catálise heterogênea não são assim, vários desses materiais são simplesmente não moleculares, não são feitos de moléculas. Então, tem que usar química teórica para aprender a fazer contas de coisas que não são feitas de moléculas. Né? Eu comecei a pensar nisso só no doutorado, então eu fiquei até meio assustado. Nem tudo é feito de molécula, né? Eu não tinha parado para pensar nisso, né? Antes. E aí tive que aprender realmente física do estado sólido para começar a tratar outros sistemas. E por que eu me interessei em tratar outros sistemas? Por que não fazer o que eu já fazia, né? Podia fazer outros papers, né? Com sistemas daquele tipo. Tinha mais uma família para fazer, mas a questão era... Aqui eu detectei a questão que a professora falou, ter independência no futuro, né? Detectei um buraco em físico-química no Brasil. Não havia pessoas, à época, trabalhando em metodologia de mecânica, de química quântica, né, aplicada ao estado sólido, usando as chamadas condições de contorno periódicas, usando a simetria de translação do sólido. O pessoal da física faz isso, mas o pessoal da química não fazia. Agora tem um pouquinho de gente fazendo. Mas na época não fazia. E aí eu fui lá na física aprender com eles, né? Daí fui fazer um pós-doutoramento lá no departamento de física dos sólidos com o Rodrigo Capaz, com quem eu interagia. Justamente para preencher esse buraco e, pô, se tem um buraco, é mais fácil você emplacar seus projetos, né? Assim, uma novidade, né? E foi assim que foi acontecendo as coisas. Eu fui lá, fiquei 3 anos fazendo pós-doc, aprendendo física do estado sólido. O pessoal da física tem os métodos, mas não tem o interesse em fazer o que a gente tem interesse. Eles não gostam de reação química, de fazer adsorção, eles não têm muito interesse nisso, né? Você vai pegar hoje, a maior parte do interesse deles é nanotubo de carbono, grafeno, né? E a gente quer ver reações acontecendo. Nós químicos, né, gostamos disso. Então foi basicamente um segundo doutorado. A única coisa igual que teve com o doutorado foi a equação de Schrödinger. O resto era muito diferente, né? E foi bem proveitoso. Então, no caso dos sólidos, a gente pode ter isso aqui, um fragmento de um cristal, né? Um pedacinho de cristal de buckballs, né? De fullerenos, né? Fullereno realmente vai funcionar como unidades moleculares ali, são só carbono, né? Você vai ter interações fracas formando cristal. Isso aqui é um sólido molecular. Dá para fazer contas dele com pequenos pedacinhos da estrutura, vai dar certo, tá?
Mas tem um monte de substâncias que são não moleculares. Esses sais, em geral, né, extremamente iônicos, eles não são estruturas moleculares, você tem que considerar, fazer uma consideração diferente, usando, você tem que considerar as interações colombianas de média e longa distância. Esses semicondutores aqui, silício, acetato de galho, simplesmente eles não terminam em... As ligações deles não terminam de uma hora para outra. Vai se expandindo. Se a gente pudesse ficar do tamanho de um átomo e entrar num cristalzinho de silício, por menor que ele fosse, um cristalzinho pequenininho, se a gente ficar do tamanho de um átomo, o que você vai ver é átomo até onde não acaba mais. Dá a impressão que não acaba nunca. Quer dizer, por isso as tais condições de contorno periódicas, né? Usa-se simetria de translação e se repete a estrutura infinitamente, né? Zeólitos e argilas em geral não são moleculares, óxidos em geral não são moleculares, hidróxidos não são moleculares, apatitas são materiais importantes, né, tanto para uso tecnológico, né, mas também compõem nossos dentes, nossos ossos, metais em geral, são coisas simplesmente não moleculares. Né? Considerar coisas não moleculares como um pedaço de um sólido, né? Pegar um pedaço e fazer um cálculo, tem os seguintes problemas, né? Você vai ter as quebras de ligação, as chamadas dangling bonds, né? Que vai provocar estados eletrônicos que não existem de verdade, vai te provocar um artefato no seu cálculo. Surgimento de novos estados eletrônicos, estados de borda, quando você termina arbitrariamente uma estrutura. Potenciais colombianos de longa distância não são considerados. Problemas de covalência versus ionicidade, definição de cargas localizadas. Tudo isso é um problema, eventualmente, para você pegar um fragmento e considerar um sólido, no caso de sólidos não moleculares. E a gente acha esse tipo de sólido, né? É, como eu estava falando, no solo, computador, é muito comum. Aqui, para falar de periodicidade, né, algo que se repete, né, eu peguei assim, pontos, uma rede que se repete, e aí você escolhe algo se repetindo, né, que esse tatuzinho aqui, você cria uma estrutura. É claro que os nossos cristais não são tatu, né, que representando uma célula unitária que vai formar uma rede 2D, né, porque a 3D é mais difícil de ver, você escolhe os vetores que vão definir o seu espaço, né, e a chamada base, né, com os átomos que vão estar lá dentro e vão se repetir formando um padrão. Né, a gente tem que passar a fazer contas desse jeito se a gente estiver lidando com esses sólidos não moleculares. Aqui é mostrando assim, coisas que todo mundo conhece, né, cristais iônicos em geral, que são potenciais de Madelung para cada formato de cristal, são interações colombianas de longa distância. Outras questões de unicidade de covalência nesse tipo de estrutura. A gente não, o quanto que é covalente, o quanto que é iônico. Se você quebrar, você perde isso. Se você fizer o cálculo considerando a simetria, você garante as duas coisas. Aqui mostrando alguns casos, né, que a gente tem sólidos formados por tijolos moleculares, como essa molécula aqui, onde o azulzinho aqui é nitrogênio, aqui é um oxigênio, aqui o resto é carbono e hidrogênio, né? Ela pode se organizar e formar cristais com vários tipos de organização, né? Outros formam coisas mais complexas. Assim, aqui a gente tem um croconato violeta, né? Que tem carga 2+, tem que ser compensada por dois amônios, né? Isso forma uma estrutura também. Como tem pontes de hidrogênio, como tem várias ligações intermoleculares, é uma estrutura que é simultaneamente feita por moléculas e feita por íons também, né? E você pegar só uma parte dela para considerar sem um empacotamento correto na estrutura tridimensional vai te gerar artefatos também. Aqui outra visão dela, aqui um outro polímeros de coordenação, né, como exemplo aqui, de estrutura, só para motivar. O que acontece é que nessas estruturas, além daquela parte que eu tinha mostrado que fica confinado, que tem aqueles nossos orbitais quantizadinhos, como a gente está acostumado a pensar em moléculas, a gente vai ter uma série de estados se misturando, um tão próximo ao outro, que forma uma chamada banda de energia. Aqui tem vários orbitais, mas eles estão tão juntos que formam uma banda. Para tentar ter uma visão disso, né, saindo de uma estrutura
de uma molécula isolada, né, para um sólido, molécula isolada aqui e sólido aqui, você pode pensar que você tem um estado aqui ligante, não ligante, né, um seu ohmio, seu lumo, digamos assim, no caso dois átomos, né? Vai aumentando o número de átomos, vai surgindo mais estados ligados e não ligados, né? Se você tiver 10 elevado a 23 átomos, você vai ter esse preenchimento aqui, né? E a gente não pode fazer conta, né, com infinitos átomos, não dá para fazer. Não é factível. Então a gente substitui esse problema, né? A gente usa uma célula unitária, usa a simetria de translação e substitui o problema de infinitos elétrons, né, infinitos átomos, por infinitos pontos no espaço recíproco, mas isso é uma tecnicalidade que eu não vou ficar falando para vocês. Só para dizer que é o seguinte, é diferente, tá? Mas não é nada demais. O pessoal da física faz esse tipo de cálculo desde sempre. Vários grupos lá no na Europa, Estados Unidos, está, né, acostumado, ou você não sabe se a pessoa é física ou química. Ele tem uma formação que vai para os dois lados, né, e facilita trabalhar teoricamente com materiais, né? Já é relativamente comum a Alemanha, Suíça, França, Estados Unidos ter esses grupos. Aqui uma outra visão daquela história, né? Você tem um estado, dois estados, e quando você vai aumentando muito o número de estados, porque está aumentando muito o número de átomos, você vai tendo essa estrutura contínua de possibilidades em energia, né? Bom, aí a gente entra em outras também peculiaridades do estado sólido, né, que a gente tem que usar lá no nosso grupo, né, para poder fazer algumas coisas que são interessantes, né, que eu já começo a falar a parte mais específica do seminário. Para a gente pensar em estado sólido, a gente tem que determinar a célula unitária, né, a caixa onde está que se repete, né? A energia interna e a entropia tem contribuição principalmente a partir de estrutura eletrônica e vibracional. A entalpia é quase igual à energia interna e as partículas são distinguíveis. Em moléculas de fase gasosa, uma confirmação de mínimo local é necessária por análise vibracional. Termos translacional e rotacional precisam ser incluídos na energia interna e na entropia. O termo PV precisa ser incluído na entalpia. E as partículas são indistinguíveis, né? Quando a gente mistura molécula com uma molécula que vai se adsorver no sólido, ela tem todas as características do sólido, exceto que a gente precisa eventualmente fazer a confirmação de mínimo local por análise vibracional, né? Então, essas aqui são equações de livro, né? De termodinâmica e estatística. A gente vai aplicar isso aqui nesse seminário. Não vou ficar explicando para vocês, só uma tecnicalidade. Aqui mais equações de termodinâmica e estatística. A gente, para estudar isso, é fácil estar em qualquer McQueen que a gente pode ver aí. E fazer um programinha para calcular essas coisas a partir do cálculo quântico é algo simples, né? O mais importante é ter a formação para fazer isso. Isso veio da nossa PG aqui. Aqui, metodologias para determinar caminho de reação e com isso, estados de transição, né? A gente usa a Nudge-Gerland-Elastic Band para esse tipo de programa com condições de contorno periódicas. Basicamente, se propõe imagens com molas fictícias entre as imagens, numa hipersuperfície potencial, e tudo isso é otimizado num cálculo quântico, né? Também são tecnicalidades que eu não vou entrar agora, mas de qualquer maneira a gente pode determinar com precisão, né, caminhos de reação numa hipersuperfície potencial. Vou mostrar para vocês alguns resultados com isso, né? Aí a teoria quântica que a gente tem usado, a princípio, é o básico que o pessoal ficar escutando bastante falar em seminário, a teoria de funcional densidade, né? A diferença vai estar que a gente precisa definir célula unitária, que a nossa base é uma base de ondas planas, no nosso tipo de cálculo. A definição de como é a base é usada uma energia de corte a partir da energia cinética das ondas planas. São, de novo, tecnicalidades que eu não vou falar aqui com vocês, a não ser que vocês perguntem depois. E a gente usa a metodologia com pseudopotenciais, né? Usando uma base de ondas planas, os caroços atômicos são muito caros, então a gente substitui os caroços atômicos por pseudopotenciais e fica, realmente calcula explicitamente a valência, as funções de valência.
Então, aqui, como o nosso seminário de superfícies, né, é um modelo de superfície mostrando para vocês em geral. Nesse caso, além de propor, não sei se vocês estão conseguindo ver aqui uns paralelepípedozinhos, retorretângulos aqui, define uma célula unitária do material que se repete. Só que nesse caso, para ter uma superfície, a gente tem que introduzir uma chamada camada de vácuo. E aí você vai ter o vácuo e um slab, né, e uma camada de átomos se repetindo. Aqui a gente criou uma superfície. Tá? Bom, aí o primeiro exemplo que eu queria falar para vocês é reações de ácido fluorídrico com lamelas de hidróxidos. Tá? Os hidróxidos em geral, vários deles têm estrutura do tipo lamelar. Um exemplo muito conhecido de uso tecnológico são as hidrotalcitas, né, que formam estruturas lamelares. E hidrotalcitas são usadas em vários lugares para... A gente não tem muito esse problema no Brasil, mas em vários lugares do mundo, a água que o pessoal consegue tirar do solo tem muito flúor. Né? É um problema de saúde se tiver em grande concentração. E recursos hídricos são um problema ambiental chave. Né? Por que a gente se interessou nesse problema? Porque em vários países do mundo, como na Índia, isso é um problema, e a gente não sabe no futuro como é que vai ser a questão de água, outras potências atrás da água do Brasil, que a gente puder contribuir para ajudar em pesquisa, né, para ajudar nesse tipo de questão, pode ser uma, a gente pode estar tendo uma moeda de troca aí para o futuro, a gente não sabe como é que vai ser. Enfim, hidróxidos lamelares têm sido usados para tratar água com alta concentração de fluoreto. E aí a gente fez esse trabalhinho aqui, no qual a gente propunha, aí no caso a gente usou aqui uma... Esse aqui é um fragmento de uma lamela de brucita, né, que é hidróxido de magnésio. Experimentalmente já se sabe que funciona, a gente tava querendo entender o mecanismo de reação nesse trabalho aqui. Então experimentalmente os pesquisadores já sabiam, tem até patente, não com esse hidróxido, mas com hidróxidos mais complexos que esse, as hidrotalcitas, né? Então já se sabe que funciona para capturar fluoreto. A gente realmente estava querendo fazer um trabalho mais fundamental e entender o mecanismo. Então isso aí, o nosso cálculo era com condições de contorno periódicas, então colocava o hidróxido, ele é uma lâmina que não terminava, né, para um lado nem para o outro, mas aqui para destacar eu peguei um fragmento. E aí a primeira etapa da reação é a aproximação, né, do fluoreto, mas aí protonado como HF no hidróxido, fazendo uma ligação hidrogênio, né? Aí com essa com esse delta G aqui, aqui eu mostro como está acontecendo o deslocamento de carga, né? Da hidroxila indo para o próton. Na sequência, esse próton salta e forma uma água com a hidroxila, né? E fica estabilizado aqui com outras três hidroxilas. Essa água vai sair, né, vai sair, migrar para fora, a água migra para fora, é outra etapa da reação, e esse fluoreto encaixa aqui, né, são essas duas etapas aqui. E temos esse produto final aqui, com essa última etapa de reação, com essa energia livre de Gibbs aqui. E a energia livre de Gibbs total, né, pode ser uma função de estado, a gente pode calcular somando todas as etapas, né, que foi essa daqui. E aqui os caminhos de reação. A gente vê essa barreira aqui de reação, para a reação de formação de água, né, ela é muito parecida, a medida experimental baseada em ensaios cinéticos é 17 ponto alguma coisa quilocalorias por mol. A gente conseguiu 16,8, quer dizer, mostrando uma boa performance do cálculo. E essa outra barreira aqui inversa, essa barreira reversa daqui, mostrando que de fato é esperado que, uma vez conseguido fazer o composto que capturou o flúor, que não haja o retorno. Né? Então a gente conseguiu produzir um mecanismo, né, que foi bem aceito uma sequência de reações, né, que foi bem aceito na literatura. E a gente já começa a explicar alguma coisa sobre as reações com esses hidróxidos. Né? Aqui para mostrar, né, a primeira reação, né, que forma a água, né, você parte do HF interagindo com a hidroxila,
ele vai migrando aqui, o estado de transição, vai migrando lá para a posição, o fluoreto, migrando para a posição final, onde ele vai estar estabilizado por outras três hidroxilas, deixando o próton aqui formando uma água. Né? Então, basicamente, o caminho de reação é a translação desse fluoreto. Né? Aqui, já uma vez a água já saiu daqui, aqui tem ficou uma vacância de hidroxila, e aqui esses três aqui são os magnésios, né? O fluoreto vai migrando, ó, está a transição, ele migrando claramente da posição que ele estava até entrar aqui e formar o composto final. Né? Enfim, como eu estava dizendo, a partir das medidas experimentais cinéticas se propõe uma barreira de 17,4 quilocalorias por mol, a gente conseguiu esse valor aqui. A barreira de reação inversa, a última, né, do mecanismo, sugere que a remoção de fluoreto é irreversível, os experimentos também sugerem isso. O mecanismo composto, então, foi consistente e pode ser usado, né, para comparação de performance. A gente pode fazer novos cálculos com vários hidróxidos diferentes e comparar, fazer o planejamento, né, de performance da remoção de fluoreto. Mas a gente pode até fazer com outros íons também. Isso aí foi o nosso trabalho inicial, uma prospecção inicial do que a gente podia fazer com esse tipo de composto. Então, assim, claramente a gente pode usar as metodologias para planejar futuros materiais. E a gente tá fazendo um projeto para tentar planejar a partir daqueles materiais que não estão sendo utilizados, não estão servindo para nada, fazer reações que transformem eles em coisas aproveitáveis. Isso aí seria uma das coisas, trocadores iônicos para descontaminar água. Eventualmente podia se produzir, pode-se planejar, pegar um resíduo, algo que não esteja sendo aproveitado, e transformar num trocador iônico que resolva o problema de uma outra parte da Vale. Algo que está parado, não está sendo usado para nada, vira algo que vai corrigir um problema ambiental de outro. Né? Então esse tipo de metodologia que a gente está usando é e colou, né, eles aceitaram o projeto para realmente planejar novos materiais para poder fazer esse tipo de atividade. Né? Aqui, a gente já foi uma encomenda do Ministério da Defesa, a gente usou a mesma metodologia que a gente fez ali com fluoreto, mas agora para tentar entender a degradação de sarin. Sarin é um gás usado em guerra química, né? É um gás neurotóxico, usado, é uma arma de destruição em massa. E o Brasil assina um tratado que não pode ter sarin aqui. O Brasil não pode produzir, não pode estrocar, não pode fazer experimento, não pode fazer nada. Nós assinamos esse tratado. Então, a pergunta do Ministério da Defesa: se a gente sofrer um ataque por sarin, como é que degrada, se ficar no solo, como é que faz para remediar isso? A gente não pode tirar informação nenhuma porque não pode ter. Então, a via teórica é a única possível, já que a gente se impediu de fazer o experimento. Então, fizemos um experimento propondo usar hidróxido, né, na degradação de sarin. E fizemos as mesmas etapas, né, as mesmas etapas de degradação, né, aproximação, a reação inicial quebrando essa ligação aqui. É que a maior parte da propriedade neurotóxica está aqui nessa, a presença desse fluoreto aqui. Então, ele tem que sair fora. Né? Então, a gente pegou e fez aquele procedimento que a gente fez com o fluoreto. E propôs lá as quatro reações: a interação, a aproximação, a quebra da ligação, estabilização do fluoreto pelas hidroxilas aqui, depois a migração formando o composto final e a saída do composto menos tóxico depois, né, uma dessorção do composto menos tóxico, deixando o fluoreto aqui na estrutura. Né? Aí, de novo, calculamos toda a parte termodinâmica, ela foi similar, né, a reação com o ácido fluorídrico. Aqui as barreiras de reação, né? O que a gente propôs é que é uma alternativa usar hidróxidos lamelares para degradar sarin. Quer dizer, isso foi um outro projeto grande que a gente teve lá. Esses projetos que a gente pega por encomenda, né, com um foco específico, tecnológico ou de defesa, né, são importantes para um centro emergente como
Juiz de Fora. Eu cheguei a ter mais bolsas, né, somando a defesa com a Petrobras, né? A gente começou com a gente tinha projetos bons com a Petrobras. Aí depois foi Petrobras e defesa. Depois entrou Vale, ficou Petrobras, agora nós temos Petrobras e a Vale. Teve uma época, agora não, o programa progrediu muito, a gente é nota 5 da CAPES já, mas teve uma época que o meu grupo tinha mais bolsa do que todo o programa nosso, o programa de PG. Então, assim, esse tipo de projeto, ele ajuda um lugar que está querendo crescer, né? Assim, falando da minha trajetória de novo, né? Era uma ambição minha ajudar algum lugar que estivesse querendo crescer a crescer. Então, eu fui um dos motivos de ir para Juiz de Fora é que não pode ter todo mundo trabalhando em São Paulo e Rio, sabe? A gente tem que desenvolver o resto do país, né? E lá eu já tinha mestrado, né? Eu ajudei a escrever o projeto de doutorado, junto com um monte de gente que trabalhou muito, não foi só eu, a gente trabalhando bastante lá, absorvemos mais pessoas, né? Conseguimos fazer com que a pesquisa lá progredisse, né? A gente usou o Reúne, a gente realmente usou tudo que podia da proposta do Reúne. A gente passou para um departamento de 18 para 37 professores, né? Isso aí a gente permitiu a gente contratar muita gente boa também. O Reúne foi, eu já estava lá, né? Quando o Reúne foi feito, os novos vieram, os Reúne vieram depois de mim, mas reforçaram muito o nosso programa. E, enfim, essa é uma coisa que eu acho que também é importante passar para vocês. Sair do grande centro é uma coisa importante para o país. Tá? E dá para fazer. Com esse tipo de projeto assim, você consegue se financiar. Você consegue se financiar. Eu já consegui arrecadar em 10 anos uns 2 milhões e 300 mil reais coordenando projetos, no total. Muito disso, bolsa para pagar o pessoal. Agora a gente não está precisando mais tanto de bolsa, porque o programa já tem as bolsas. Mas esse tipo de coisa focada, né, ajuda muito uma instituição. Aqui uma outra degradação, né, uma outra encomenda da defesa é como degradar o agente VX, que é um outro agente de guerra química. A gente pegou e, para poder fazer uma redução do modelo de superfície, a gente tinha que fazer uma redução do modelo da molécula. A gente substituiu aqui, isso aqui é um nitrogênio, né, com carbonos aqui, a gente substituiu por uma metila e usou esse PVX aqui, né, é uma molécula teste que até os experimentalistas trabalham com ele. Os experimentalistas que são autorizados a trabalhar, né, na Suécia, Estados Unidos, trabalham com esse composto aqui para simular, para entender reações químicas desse composto organofosforado, né? O sarin é um organofosforado, né? Isso é o sarin tinha fósforo ligando ao flúor. Aqui o problema, a ligação que eu tenho que quebrar é esse enxofre ligado ao flúor, né? Eu vou poder ter, o que me interessa é ter esse tipo de produto aqui, no qual você o enxofre saiu fora, a ligação fósforo-enxofre foi quebrada. Aí a gente faz a mesma sequência, nesse caso aqui a gente propôs a reação num terraço, né, de uma superfície de óxido de magnésio e também na superfície de óxido de magnésio dopada com alumínios. Né, gera essa vacância de carga aqui, tem esses alumínios aqui dopantes. A gente primeiro determinou qual era a estrutura mais estável, né, para esse tipo de defeito, era essa daqui. Esse tipo de estrutura pode ser produzido por calcinação de hidróxidos duplos lamelares, não é nada demais, mas a gente quis propor como seria a reação do sarin com esse tipo de composto. Aí teve uns resultados interessantes, né? Aqui são as várias estruturas em superfície, né, mostradas, mas eu vou passar logo para o que interessa, que é isso aqui. Procurar entender essa parte aqui, isso aqui são intermediários formados, né? Esses intermediários formados aqui, eles têm que ter uma energia maior do que o produto final. Aquela história de princípio de Sabatier em catálise heterogênea. Né? Se o nosso intermediário for muito estável, o ciclo catalítico fica emperrado. São duas coisas que influenciam, né, a velocidade do ciclo catalítico. Né? A afinidade do intermediário com a superfície, a estabilidade dele, e a barreira de reação para chegar nele.
Né? Então, nesse daqui, a gente verificou o seguinte, a gente testou várias temperaturas. O óxido de magnésio sem nenhum dopante, ele ficava aqui com essa energia mais baixa do que o produto final. Tá? Aí, para chegar na altura do produto final, para poder o ciclo catalítico acontecer, tinha que elevar até 500 Kelvin com MgO, terraço aqui MgO. Usando o dopado, na temperatura ambiente a gente tem esse valor aqui, já um pouco melhor, e tem que aquecer menos para chegar nessa energia aqui. Quer dizer, o dopado está quase permitindo para a gente fazer a reação de degradação em temperatura ambiente, que é o que nos interessa. Está quase, ainda faltou um pouquinho. A gente vai ter que continuar fazendo outras propostas para chegar lá. A outra coisa interessante é a barreira de reação. A vermelhinho é o dopado e o azul é sem o dopante. Aí nota que o azul, além de ser, dá para ver nesse gráfico aqui as duas coisas, além de ser uma barreira maior, o intermediário formado é mais estável. E aqui a barreira é menor e o intermediário não é tão estável. As duas coisas colaborando no princípio de Sabatier para a gente ter um catalisador melhor para a reação de degradação daquele organofosforado. Isso deixou a gente bem feliz, a gente vai continuar com esse tipo de linha de trabalho. Né? Deu uma, como vocês viram lá, não falei ainda, esse trabalho acabou de ser aceito no Journal Physical Chemistry C. Tá aceito na forma final já. Por isso que eu coloquei aqui também. Né? E o último exemplo que eu vou falar com vocês é o nosso estudo sobre como conseguir entender superfície de gama-alumina. A gama-alumina é um óxido muito complexo, né? Ela, até hoje, é a forma da alumina que não está completamente fechada, é Al2O3, mas numa forma que ainda é uma dúvida como é o arranjo dessa estrutura. E a superfície mais ainda, porque ela pode ser... pode ter vários graus de oxidação, sofrer várias reconstruções. A gente fez um trabalho exaustivo para tentar produzir essas estruturas. Não é o único trabalho tentando fazer isso. A gente está entrando numa seara que o Instituto Francês do Petróleo já tem produzido várias coisas, a gente tem discordado deles em algumas, e acabamos de publicar esse trabalho aqui com a nossa maneira de produzir a superfície hidroxilada. Né? Então, aqui a alumina ela pode ter dois cortes, né? O corte de índice de Miller 100, né? a maneira como que o plano corta a estrutura, 100, né? Ele é mais simples de entender porque ele é previsto que ele rapidamente consiga se desidroxilar, então ele vai ficar em temperatura já baixa, 100 graus, já vai ficar com essa Celsius, né? Já vai ficar com essa cara aqui. Mas, a superfície 110, ela vai ter vários graus de hidroxilação possível de acordo com a temperatura que eu mostro aqui nesse gráfico. Em todas as linhas, a gente tem aqui a linha seca, né? Azul, uma água, duas, três águas, em uma certa área, tá? Isso vai dar um certo grau de hidroxilação. Aí vocês podem ver aqui, ó, aqui... Esses dois gráficos de cima são para 100 e aqui para 110. Aqui a nossa referência fica sendo a seca. Aqui a nossa referência é a completamente hidroxilada, tá? No caso da 10. Observa aqui o que interessa, né? Aqui duas pressões atmosféricas diferentes. Mas aqui o que eu quero mostrar é, a 100 se desidroxila em temperaturas relativamente baixas, mas a 110 vai ficar hidroxilado até temperaturas muito, muito, muito altas. Então, isso vai provocar várias reconstruções de superfície, por isso a gente fez esse trabalho aqui exaustivo, né? Tentamos 210 estruturas, fizemos a pesquisa de todas as possibilidades, para depois conseguir fazer essa termodinâmica aqui. E aí, esses tracejadinhos aqui são estruturas não as mais estáveis num certo grau de hidroxilação, mas que produzem alumínios com três ligações só, com oxigênios, que são importantes em uma série de reações em catálise. Né?
A gente pegou essas estruturas e consegue simular, se vocês compararem aqui a nossa simulação, com várias medidas, várias dosagens experimentais, várias titulações experimentais de alumínio, acho que aqui eu esqueci o L, tá? De alumínio com três ligações, observa, comparando aqui os eixos, que a gente tem uma predição é muito boa, sabe? A gente tem convicção que a gente está conseguindo simular bem as superfícies de gama alumina, que é importante em catálise, em adsorção, é a alumina que deve ser mais usada industrialmente, provavelmente. E a gente já está no estado da arte, digamos assim. A gente acredita, né? Bom, finalmente eu terminei. Eu queria mostrar, isso aqui é uma foto aérea da nossa universidade, né? Ela está defasada, tem, assim, nos últimos 6 anos foi construído muito mais prédio aqui, mas continua muito bonitinho, é prima pela área verde, e lá os jardins são considerados um patrimônio da... A universidade se orgulha muito disso, a universidade em si, ela é um ponto turístico da Juiz de Fora. Juiz de Fora não é o Rio, né? Não tem Lapa, não tem a Baía de Guanabara, não tem... Então, lá a universidade é um ponto turístico, as pessoas gostam de ir lá, levam as pessoas, os visitantes lá, e é tudo muito bonitinho, muito arrumadinho, tem um laguinho, tem aqui cada... Isso aqui são platôs subindo o morro, aqui engenharia, aqui o ICE é onde eu fico, aqui o ICB, aqui já não sei mais o que é, tem mais aqui outros morros aqui onde fica a farmácia com medicina e tal. Aqui é um esquema, né, dos prédios, né, aqui já tá mais atualizado. Né, do que aquela foto lá. Aquela foto é mais antiga, aqui já está pelo esquema, tá mais, alguns prédios novos foram colocados aqui. Eu fico por aqui no Estudo de Ciências Exatas. Né? Outras fotos da universidade, isso aqui é o prédio novo que a gente construiu para o Reúne, só para aula de graduação, esse prédio aqui. São 6 mil metros quadrados que a gente... Mas isso aí é só uma pequena parte do que foi construído lá nos últimos 6 anos. Aqui uma concha acústica feita perto da reitoria, nossa reitoria, um dos portais da universidade. Outra foto da universidade, né, numa outra perspectiva. A equipe de que está trabalhando comigo agora, né, meu pessoal, os pós-docs, alunos de doutorado, pessoal que vai entrar no mestrado agora no começo do ano. Algumas pessoas que produziram esses resultados, na verdade uma pessoa que produziu o resultado não tá aqui nessas fotos, o Rafael Alvim, que ele está agora num grupo na UFABC, está fazendo pós-doc lá, defendeu e foi para lá, para um grupo na UFABC, de físicos na UFABC. Obrigado pela atenção de vocês, e eu agradeço mais ainda